falaremos sobre estágios e atividades práticas dentro da Faculdade de Psicologia. Eu recomendo muito que vocês façam vários e vários estágios durante a faculdade, que vocês se ocupem o máximo que for possível, o mais cedo possível, com os estágios. Eu fiz vários estágios durante a minha graduação, estágio em psicologia hospitalar, psicologia escolar, psicologia clínica, psicologia da educação, psicologia educacional ali, psicologia da saúde, principalmente de pacientes terminais, pacientes paliativos, enfim. Eu fiz muitos estágios, isso aqui foi excelente para minha formação, porque a depender da universidade que você está, o foco da formação vai ser um. Tá? Tem aquelas universidades que focam bastante na clínica, outras universidades que focam bastante na pesquisa, outros que focam mais na questão comunitária, de saúde, social e assim por diante. Os estágios eles vão proporcionar que você tenha contato com diversas áreas da psicologia, independente daquela que você tenha mais inclinação, daquela que você se interesse mais. Isso aqui, durante a graduação, durante a formação, eu diria que é o ideal. Tá? A graduação não é lugar para restringir. Não, eu gosto dessa abordagem aqui, eu vou estudar só essas coisas. Eu gosto dessa área de atuação da psicologia, eu vou apenas estudar essas aqui. Não caia nessa armadilha. Tá? A faculdade ela tem esse propósito, a graduação, de entregar para você uma formação, sim, introdutória, simplificada em algum aspecto, mas que toque nos diversos âmbitos aí possíveis de atuação do psicólogo. Então, fique atento às oportunidades de estágio que existem na sua faculdade justamente por conta dessa importância de uma formação prática, que, a depender, de novo, do curso ali, os estágios vão começar pelo quarto e quinto semestre, tá? Primeiro, segundo, terceiro, quarto ali, uma formação voltada para as bases da psicologia, história da psicologia, antropologia, filosofia, sociologia, os aspectos psicométricos, genética, estatística, as abordagens de psicologia. E ali pelo quarto e quinto começa aqueles estágios mais de observação, né? Onde vocês vão ficar acompanhando um psicólogo, acompanhando o responsável por uma instituição, fazendo uma observação. De fato é isso, né? Justamente isso. Olhando como que funciona, por exemplo, o funcionamento ali de uma escola, né? O setor ali de psicologia de uma escola, olhando como que funciona o funcionamento de uma clínica de psicologia, como é que funciona o RH de uma empresa. Então, esse tipo de oportunidade de meio de formação é essencial. É essencial porque vai oferecer uma formação ampla. E, de novo, é isso aqui que a gente precisa durante a graduação, amigos. Eu vi muitos e muitos e muitos colegas restringir desde o início, né? Restringir. E estágio, ele precisa desde o estágio de observação, amigos. Isso aqui é uma coisa que você precisa ficar muito atento. Desde o estágio de observação, um certo tipo de humildade por aprendizado. Humildade para aprender. Aprender na atividade ali de observação, mas aprender principalmente nas supervisões de estágio. Quando vocês estiverem diante do professor e vocês contarem o que vocês viram, o que vocês ouviram, o que vocês sentiram. Tinha um professor meu que trabalhava dessa forma. O que você ouviu, o que você viu e o que você sentiu. Né? E o sentiu era sempre um pouco de medo, insegurança e tal. Porque eu estava começando, né? E meus estágios começaram no segundo semestre, na faculdade que eu fiz, na Federal aqui de Pelotas, no Rio Grande do Sul. Então, o estágio de observação é onde você tem que começar já a se convencer que você é estudante, que você precisa submeter ao seu supervisor, ao seu professor. Não tem essa de você querer, nossa, fazer coisas totalmente novas, diferentes. No estágio, você precisa ser obediente ao supervisor, seja nos estágios iniciais, seja nos estágios finais. Isso aqui é crucial. Caso contrário, o que vai acontecer? Você vai arrumar problemas dentro da formação. Isso aqui vai dificultar a sua relação ali com os professores. Então, sejam muito humildes nas supervisões. Levem tudo para o professor de vocês, levem tudo para a professora. Desde os estágios de observação. Depois, começam aqueles estágios mais ativos, né? Onde você tem um papel mais protagonista ali no contexto da psicologia, de saúde, da empresa e assim por diante.